Tô felizão, os moleque na quebrada tão focado nos cabelos, dói no trato, nos parceiros pra ficar lindão. E depois de todo esforço, dá uma força pra coroa. Já saiu da vida louca e agora tá firmão. Vai no shopping, nossos kits, passa na lagarto, kickbooks, vem com as detalhes, eu vou te avisar. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que caiu aqui no canal agora de paraquedas e não é inscrito, mano, vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo e já se inscreve, beleza? Pra ajudar bastante, fechou? Eu quero tá chegando a 1 milhão esse ano, beleza, rapaz? Depois que você já se inscreveu, mano, vai aí embaixo, deixa o like pra tá ajudando o vídeo a recomendar pra mais pessoas, beleza? Beleza, galera? Depois que você fez isso, passa lá no meu Instagram, me siga, beleza, rapaziada? Pra tá ajudando também, mano. E lá você vai saber tudo sobre o canal, vai ficar tudo atualizado, fechou? Então, rapaziada, hoje eu tô aqui, mano, nesse jogo, galera. Acho que é Carros no Talo, né, mano? Acho que é assim que se fala, Carros no Talo. Alguma coisa assim, mano, é no talo, velho, tá ligado? Esse jogo de carro rebaixado aqui, muito foda pra vocês, tá ligado? Se liga, mano, tô aqui na câmera livre, ó. Aqui eu posso movimentar pra todo quanto é lado que eu conseguir. E lembrando, se você quer baixar o jogo, o link está aí na descrição pra vocês, beleza? Lá pelo meu site, pra você estar baixando aí é muito fácil, beleza, galera? Ó, vamos tá aqui então, mano, ó. Se liga, rapaziada, tamo de Saveirona hoje, naquele piquezão, moleque. Saveiro bem rebaixada, super foda mesmo. Se liga, mano, as casas brasileiras, as texturas. O jogo tá muito top, né, rapa? Se liga, mano, pra você estar vendo aqui, ó. Ó, mano, os muros aí bem brasileiro, tá ligado? Os blocos aí bem da hora. Mano, é, então o jogo acho que deve estar em fase beta, tá ligado, rapaziada? Porque, mano, é, não tem uma cidade inteira ainda completa, tá ligado? Só tem isso aqui por enquanto. Mas o jogo tá da hora, né, velho? Tinha que ter negócio de tunagem, né, rapaziada? Pra gente tá tunando o carro e etc, né, mano? Será que aqui é o quê? Ali é um campo? Será que aqui é um campinho, mano? Provavelmente aqui vai ser um campinho, né, rapaziada? Uma quadra. Acho que entra bem ali, mano, ó. Se liga, rapaziada, aí pra lá já não tem mais nada, ó, tá ligado? Aqui também não. Provavelmente, mano, aqui vai ser uma quadra, tá ligado? Um campinho bem top. Então, mano, como vocês estão vendo aí, velho, o jogo tá muito da hora mesmo, rapaziada. Eu curti demais, tá muito top, tem vários carros. Deixa eu desativar essa câmera aqui. Opa, aí, desativei, mano, agora sim, rapaziada. Mano, tem como a gente ativar o paredão de som, rapaziada. Eu vou tá ativando aqui pra vocês estarem vendo, ó, se liga, ativei o paredão de som, ó. Se liga, mano, pra vocês verem como é que bagulho top, rapaziada. O jogo tá muito foda mesmo, né, nego? Se liga, rapa. O jogo tá muito top, mano. Curti demais. Então, rapaziada, velho, já vai deixando o like aí, beleza? Pra tá ajudando. Se inscreva no canal se você caiu aqui de paraquedas, beleza? Porque isso vai me ajudar bastante. E ó, mano, ó, fazendo um peãozinho aqui com a carretinha. Dá um link pra vocês verem, rapaziada. A carreta de som tá como, nego? Tá estralando, família. Bora aqui então, mano, ó. Será que tem como a gente pôr no modo retrato? Acho que não, mano. Abriu o porta-malas ali, não. Porque já tá com a carreta, né, mano, de som. Bora aqui então, tá? Fazendo um caminho louco aqui, rapaziada. Se liga, mano. Então, galera, eu curti o jogo demais, mano. Se você curtiu, vai aí embaixo, se inscreve, beleza, galera? Porque você vai estar me ajudando bastante, mano. Será que aqui a gente faz o quê, mano? Se a gente vem ali, ó. Calma aí. Deixa eu estar encostando aqui. Pra ver o que a gente faz aqui. Será que aqui a gente faz o quê, mano? Pera aí, rapaziada. Deseja entrar na loja de som? Ah, vou entrar na loja de som, rapaziada. Aqui. Ah, tá. Agora eu entendi, mano. Tem como pôr a gente caixa 1. Olha, rapaziada, por mais som, mano. Que isso, velho. Nem sabia, mano. Só que tinha que ter uma loja aqui, né, rapaziada? Eu acho que tá meio bugado, tá ligado? Por isso que não deve tá pegando, entendeu? Mas, mano, tá da hora, rapaziada, ó. Caixa 1, ó. Tem até as fotos. Isso ajuda bastante a galera, tá ligado? A escolher qual caixa que eles querem. Dá um ligue pra vocês verem, rapaziada, ó. Mano, então acho que eu vou ficar com essa caixa aqui mesmo. Cheio da hora, bacana. Beleza? Tem mais aqui pra baixo. Fechou, ó. Essas aqui são pequenas, né, rapaziada? Acho que eu vou ficar com essa daqui mesmo, vou estar saindo, beleza? Então, vou estar voltando aqui, que a câmera bugou, né, rapaziada? Ah, mano, aqui tá a loja de som, agora eu entendi, rapaziada. Vamos tá tentando sair. Deixa eu desativar essa carretinha aqui, ativar o câmera livre, que aí fica bem mais da hora. Ah, tá, rapaziada, não tinha aparecido, agora tá certo, mano. Ah, tá, aqui é a loja de som então, né, mano? Porque vocês viram, rapaziada, a textura da loja sumiu, né, mano? Mas o jogo, rapaziada, tá em fase beta ainda. Dá um link pra vocês verem, ó. Tá bem da hora os gráficos aí. Aqui, mano, tá tendo... Será que aqui tá tendo alguma construção? Não. Aqui é o negócio de carro, rapaziada. Pra gente rebaixar. Então, bora tá vindo aqui então, mano. Estralar esse somzão logo. Bora vir aqui, subir aqui tudo certinho. Bora subir aqui.
Bora que então pôr na câmera normal, rapaziada. Aí, mano, vou apertar assim aqui. Aí tem como a gente pintar ele, deixar vermelho, amarelo. Mano, esse aqui é o melhor coisa de customizar, tá ligado? O que eu achei da hora. Acho que eu vou deixar ela amarela, rapaziada. Será que eu deixo amarelo ou branca, mano? Eu não sei, velho. Se amarelo vai ficar da hora, não sei. Isso é que a gente tem que ver, mano. Uma verde não, uma azul não. Mano, eu acho, rapaziada, aqui um branco mesmo, mano, tá ligado? Acho que um branquinho fica bem da hora. Aqui vamos mexer na suspensão, vamos apertar assim, né, mano? Deseja instalar a suspensão. Ah, já instalou então, mano. Já instalou a suspensão, tá certo. Vamos pôr as rodas aqui. Tem essas rodas aqui, rapaziada. Ó, se liga. Só roda top, mano. Então, galera, deixa o seu like, beleza? Pra você tá me ajudando aí. Fechou, rapa? Ó, se liga nas rodas, mano. Acho que eu vou ficar... Provavelmente, acho que eu vou ficar com essa daqui mesmo, mano, ó. Com essa daqui, ó. Espera aí, é essa daqui mesmo, acho que vou ficar com essa, curti demais. Que roda é essa, rapaziada? Comenta aí, beleza, pra você estar me ajudando, se é aro 18, se é aro 20, aro 50, que eu não entendo nada disso não, beleza, rapaziada? Vamos estar saindo aqui então da loja de, do nosso carro aqui, de pintura, de rebaixamento, botar suspensão. Vamos ativar aqui então a suspensão, mano. Ah, que a gente mexe, mano, ó. Deixa eu pôr a câmera livre, que aí fica bem melhor. Não, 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 câmera livre não. Bora pôr aqui então, rapaziada, ó. Rebaixamos. Bora rebaixar tudo, aqui tem como deixar empinado, ó. Se liga, rapaziada, mas como eu não quero isso, eu quero rebaixar tudo. Tá de boa, mano. Então se liga, rapaziada, vou jogar o carrinho de lado aqui pra vocês estar vendo, ó. Mano, o bagulho tá no talo. Eita, mano, chega, ó, raspando tudo, família. Saverona tá como, moleque? Naquele piquezão. Então, rapaziada, o jogo é isso aí, mano, ó. Tem até uma pintura ali do Brasil que eu curti demais, tá ligado? Ó, aqui as outras pinturas, os grafites, né, galera? Que é bem da hora mesmo. Aqui tem uma casinha, será que abre esse portão? Eita, batemos, mano, você é louco, sou muito braço. Uma caixa d'água ali da Forte Leve, né, galera? Mano, o jogo tá bem top, mano, tá ligado? Aqui a gente abre o porta-malas, né? Dá pra você tá jogando aí, rapaziada, quando você não tiver internet, tá ligado? O jogo tá bem da hora mesmo, curti demais. Os botões aí tá bem da hora, tá ligado? Bora tá entrando aqui, então. Então, basicamente é isso aí, família, ó. Monte a suspensão, não, vamos ativar a carretinha aqui, então, rapaziada. Deixa eu fechar aqui. Eita, mano, a carretinha pulou. Eita, mano, cê é louco, rapaziada. Aqui a gente tem que ter totalmente a cautela, né, rapaziada? Pra gente tá... andando aqui, né, mano? Véi, aqui acho que eu vou ter que trocar a câmera, rapaziada. Se eu não me engano, deixa eu tá desativando aqui, mano. Ah, tá, acho que eu vou pôr a câmera assim. Assim eu acho mais da hora. Pera aí, tá vendo? Aí não muda, rapaziada, ó. Dá um ligue pra vocês aí, mano, ó. Aí não tem como ver. Bugou. Deixa eu desativar ela. Acho que é assim não. Mano, deixa eu ativar a câmera livre. Não, não tem como ativar a carretinha na câmera livre, né, mano? Como vocês viram. Mano, então eu quero arranjar um jeito, rapaziada, pra gente ativar uma câmera aqui, né, mano? O bagulho ficar da hora, rapaziada. Ah, tá, mano, eu sou muito burro, rapaziada. Olha a bolinha ali, mano, meu Deus, é só mexer, velho. Que isso, rapaziada, fui burro agora, hein, mano. Mas olha pra vocês aí, mano, tamo de carretinha aqui, chaveando tudo. Mano, então o jogo basicamente é isso aí, galera, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido mesmo, tá ligado? Deixa muito like, ó, dá um ligue pra vocês aí, mano, ó. Mano, o paredão de som tá muito foda, esse jogo tá muito da hora, mano. Então, já vai aí embaixo, deixa o seu like pra tá me ajudando, beleza, galera? Então é isso aí, mano, eu vou ficando por aqui, rapaziada. Um forte abraço, até a próxima e valeu!